Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Hoje nós vamos mostrar um pouquinho também da nossa rotina. Eu botei feijão vermelho para cozinhar. Vamos fazer uma mini feijoada com feijão vermelho, ok? Estou fazendo uma farofa, tá bom? Enquanto o feijão cozinha, eu vou mostrar a vocês umas mudanças que nós fizemos. Olha só que lindo! Mostra aí, amor. Meu marido que lavou. Lavou a roupinha dele, juntou muito, ele vou lavar minha roupa. Estamos com problema no esgoto, gente. Vamos lá. Aqui, ó. O sumidouro, com a chuva, ficou muito úmido. Então nós estamos esperando secar para acabar de cavar. Isso vai ser aos pouquinhos, né? Vamos lá. Nós fizemos algumas mudanças aqui na frente também. Que olha como é que tá. Eu falei pra tu que o carro ia passar por cima? Ó, falei pra tu? Caminhão, né? Caminhão. Olha aí, gente. Olha só, situação. Gente, a nossa situação. Fizeram a rua mais alta que as casas, né? Então nós vamos ter que altear aqui bastante para que isso não venha acontecer. Olha só. Ó. Olha aqui, amor. Olha aqui, ó, a água vindo para cá. Olha aqui a água do vizinho, ó. Isso aí sempre acontece. Ele a caixa d'água dele, ó. Transborda e sai, ó. Aí quando não é água do esgoto vazando, é essa água dele aí, ó. E aqui também, mostra aqui, amor. Aqui, ó, é do outro vizinho lá de cima, que abre a... solta a água da piscina e sai aqui, ó. Pode ver que é água limpa, ó. Mas aí, quem sofre somos nós, que a nossa casa é mais baixa. Nós ficamos 2 dias, gente, 2 dias fazendo isso aqui. E infelizmente vamos ter que tacar mais terra, olha só. É. Tem que tacar mais terra, vamos ter que fazer mais alta ainda a nossa calçada. É. É. Mas não a gente é fácil, não pode arrumar encrenca com o vizinho, né? Nós temos que ver o nosso lado, fazer o que tem que ser feito para isso não acontecer. Ah. Ah, mostrado. Tu mostrou ali a água saindo ali? Uhum. Mostrei. Ó. Ó. É triste, né? Uma piscina que ele tem lá em cima e solta água. Morador lá de cima. Uma coisa horrível. Pois é isso aí, gente. Essa é a nossa situação. Infelizmente, né? É a nossa situação. É que não tem problema com o vizinho, né? Mas a gente tem que evitar e fazer a nossa parte. Para que, né? Dizem assim, os incomodados que se mude, né? Então eu não quero me mudar, eu vou te quitar, também não tem como me mudar. Vamos fazer o nosso lado, né? Para ver o que vai melhorar, né? E assim, né, a palavra de Deus diz para que nós viemos ter o quê? Comunhão com todos, né? Então, é isso. Seguir em paz com todos. Sem a qual ninguém verá Deus. Então vamos seguir em paz, vamos ajeitar o nosso lado. E aí, vamos caminhando, tá? Quando o feijão ficar pronto, eu volto. Aqui tá, gente. O feijão vermelho, ó. Ele é enorme. Se você ver o tamanho dele aqui, ó. Ele é um feijão grande. Ele é o tipo de feijão que ele não fica muito grosso, tá? Ele é mais coisa mesmo. Ficou uns pedaços de carne aqui. E aqui está, tá? Bom, você pode perguntar por que que tem batata. Eu tenho o costume de não dessalgar a carne. Então eu ponho batatas. Aí tá gostosa, com gostinho. A farofa, né? Essa nossa mini feijoada, tá? Tá aqui, ó. Temperadinho. Ó, grandão, né? Muito bom.
deixando ferver, está pronto o nosso feijão. Então, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Deixe o seu like, compartilhe, tá? Deixe uma mensagenzinha, mesmo que seja pequenininha, tá? Eu vou lá, respondo qualquer pergunta, mensagem, eu tô respondendo, tá? Beijo, um abraço em vocês, que Jesus abençoe e possa entrar em sua casa. Beijão e coração.